Olá pessoal, tudo bem? Nós acabamos de finalizar, né, o entalho da placa Praça Paulinho. Nós fizemos numa madeira de pinho. O pinho tem muitos nós, enfim, né, foi um trabalho um pouco mais complexo, mas finalizamos com êxito. Aqui na RC Artes Produções, nós transformamos a tua ideia em arte. Também no canal nós temos vídeos, né, vídeo aula de pintura em azulejo, temos vídeos de squeezes personalizados para todo tipo de ação, seja para criança, para jovens e adolescentes, para academias, para eventos empresariais, fazemos seu squeeze personalizado. Também estampamos camisetas, né, com o tema do seu evento, com a logomarca da sua empresa ou da sua igreja. Ótimos produtos. E se você gosta de um café quente, um chocolate quente, gosta de tomar chá, nós também personalizamos canecas. Tudo isso você encontra na RC Artes Produções. Vou deixar aqui meu WhatsApp, meu link. Qualquer dúvida pode nos contactar. Estaremos prontos para poder atendê-los da melhor forma. Até o próximo vídeo e que Deus abençoe a todos no nome de Jesus.